18, processo 48.500, 4429, 2011, 22. Pedidos formulados pela empresa Termonorte Energia Limitada de interveniência das centrais elétricas de Rondônia SA ou das centrais do Norte do Brasil SA no contrato de uso do sistema de transmissão e no contrato de conexão ao sistema de transmissão relativos à usina termoelétrica Termonorte 2, bem como esclarecimento do despacho 1515 de 2012. Diretor-relator, doutor Julião Coelho, informo que há pedido de sustentação oral. Senhores diretores, nós já iniciamos o julgamento desse caso, mas chegamos ao fim apenas em relação à Termonorte 1. Faltou julgarmos o pedido de interveniência da Eletronorte no custe que deve ser firmado pela termoelétrica Termonorte 2. No primeiro item do relatório, eu resgato a decisão mediante a qual não aprovamos a cessão do contrato de compra e venda da Eletronorte para a Ceron, a cessão da posição de compradora. A Termonorte afirmou que o pleito não havia sido julgado na íntegra, dado que faltou analisar o pedido de interveniência da Ceron ou Eletronorte, agora Eletronorte, né, no custe. A SRT, em atenção à consulta, afirmou que não há custe vigente junto à ONS que contemple interveniência relativa ao pagamento de encargos de uso do sistema de transmissão, bem como manifestou o entendimento de que não é adequada a excepcionalização na forma de contratação do uso do sistema e da conexão às instalações por parte da Termonorte. Em 22 de fevereiro, a Termonorte manifestou interesse também na alternativa de a Eletronorte figurar como interveniente no custe e no CCT relativos à Termonorte 2. Alega que isso evitaria gastos administrativos e custos financeiros e manteria a responsabilidade da Termonorte por danos diretos causados a consumidores finais devido a perturbações nos sistemas de geração, transmissão ou de distribuição. Por meio do despacho 1515 de 2012, a diretoria, à vista da inexistência de relação jurídica entre a Ceron e a Termonorte a justificar a interveniência proposta, declarou a perda de objeto em relação à Termonorte 1, dado que não mais há contrato de compra e venda de energia da Termonorte 1 com a Eletronorte, tampouco com a Ceron. Em 24 de maio de 2012, a Termonorte, considerando que o valor final apontado na decisão não está explicitado em nota técnica, requereu seja um objeto de esclarecimento respectivo e detalhamento em seus fundamentos, bem como a data base e os critérios de reajuste adotados para a atualização dos valores. Em atenção à consulta por mim formulada, a SRT detalhou o cálculo da dívida da Termonorte, eu apresento ao final do voto, relativo ao pagamento pelo uso do sistema de transmissão para escoamento da energia produzida nas termoelétricas Termonorte 1 e 2. E, por fim, a SFF analisou os custos que podem ser evitados caso a proposta de interveniência seja acolhida. É o relatório. Um pedido de sustentação oral do representante da Eletrobras, da Eletronorte, Joel Fernando Jardim Martins. Questiono se ele se encontra presente. Ok. Procuradoria. Procuradoria opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser tomada pela diretoria. Senhores diretores, em relação ao pedido de interveniência da Ceron, eu estou julgando prejudicado, declarando a perda de objeto, dado que não houve a transferência da posição contratual da Eletronorte para a Ceron. Passo então ao item 12, a partir do qual analiso a interveniência da Eletronorte no custe, que deve ser celebrado pela Termonorte 2. Quanto ao pedido de interveniência da Eletronorte, cumpre resgatar, em linha com manifestação da Procuradoria-Geral durante a reunião pública ordinária de 2 de maio de 2012, que, por meio do artigo 4º, parágrafo 1º da Lei 12.111, foi otorgada a competência à ANEEL para regular a adequação dos contratos comerciais dos agentes dos sistemas isolados que forem integrados ao Sistema Interligado Nacional. Entre as finalidades do parágrafo 1º do artigo 4º da Lei 12.111, está de evitar irracionalidades que a submissão de contratos concebidos para os sistemas isolados às regras do sistema interligado pode gerar. De acordo com a Termonorte, a interveniência da Eletronorte no custe e no CCT relativos à Termonorte 2 evitaria gastos administrativos e custos financeiros a serem posteriormente cobrados da contratante, Eletronorte ou Ceron, com possíveis e previsíveis repercussões negativas que usualmente ocorrem nesse processo, como eventuais atrasos e, o que é pior, com impactos na modicidade tarifária, derivados da duplicidade de impostos e desses gastos e custos com procedimentos burocráticos. Isso porque, conforme fixado no contrato de compra e venda de energia elétrica celebrado entre as partes, as despesas da Termonorte com o uso do sistema de transmissão para o escoamento da energia produzida pela Termonorte 2 são ressarcidas pela Eletronorte. Assim, a Termonorte, sem a interveniência,
tem apenas o papel de intermediária entre, de um lado, a Eletronorte e, de outro, a ANS ou as concessionárias de transmissão, providenciando o repasse de valores efetivamente desembolsados pela Eletronorte. Ocorre que, de acordo com a gente, por realizar esse papel de intermediária, a Termonorte tem gastos administrativos e custos financeiros que poderiam ser evitados caso houvesse a interveniência, conforme apontado pela SFF, em razão da dupla incidência do PIS e da COFINS. A alternativa de não se autorizar a interveniência é 3,79% mais custosa do que a alternativa de se autorizar. Observe-se que, em função de a operação de transmissão de energia ser única, não faz sentido que haja dupla incidência de PIS e COFINS sobre a receita dos prestadores do serviço de transmissão e sobre o valor do ressarcimento obtido pela Termonorte junto à Eletronorte. Aqui eu cito só uma passagem de Coles, que é um dos teóricos da regulação econômica, afirmando que a regulação deve propiciar a redução de custos de transação. Portanto, considerando que a interveniência proposta reduz custos desnecessários, deve a agência acolher o pedido da Termonorte. Deve-se ainda exigir que a Termonorte figure como responsável subsidiária pelas despesas previstas no CUST e no CCT relativos à Termonorte 2, suportando os ônus advindos do uso do sistema de transmissão, caso a Eletronorte assim não faça. Com essa medida, a interveniência agregará segurança a tais contratos, pois passará a haver dois responsáveis pelo pagamento dos custos com o sistema de transmissão. Desde logo, deve-se esclarecer que eventuais despesas futuras advindas da interveniência da Eletronorte agora não vislumbradas, tais como multas ou juros incidentes sobre passiva que autoridades tributárias venham entender ser devido pela Termonorte independentemente da interveniência, não poderão ser repassadas aos consumidores. Portanto, com amparo legal no artigo 4º, parágrafo 1º da Lei 12.111, à vista das circunstâncias de a interveniência da Eletronorte no custo e no CCT da Termonorte 2 reduzir custos de transação desnecessários e agregar segurança a tais contratos, deve-se autorizar a interveniência proposta. Observe-se que, de acordo com a SRT, por ter deixado de pagar pelo uso do sistema de transmissão para o escoamento de energia produzida pela Termonorte 2 desde 23 de outubro de 2009, data da integração do sistema Acre-Rondônia ao sistema interligado, a Termonorte 2, a Termonorte é devedora perante o ANS a preços de junho de 2012 de R$ 98.862.112,05. E aí tem a tabela 1 com o cálculo do passivo por mês. E os parâmetros utilizados estão relacionados na tabela 2. Vale notar que, da mesma forma como se fez com relação ao passivo referente à Termonorte 1, em linha com decisão mediante a qual, por meio de voto condutor proferido pelo diretor Edivaldo, determinou-se a PIN o pagamento de passivo junto ao ANS no mesmo número de meses em que ele fora constituído, deve-se determinar a Termonorte que pague sua dívida junto ao ANS em 33 meses, dívida essa cujos valores ainda não quitados serão reajustados a cada 1º de julho, quando o reajuste das tarifas de transmissão. Isso tal qual fizemos em relação à Termonorte 1. Quanto ao esclarecimento do cálculo mediante o qual alcançou-se o valor do passivo relativo ao uso do sistema de transmissão para o escoamento da UTE Termonorte 1, a SRT, em atenção à consulta para mim formulada, elucidou como se chegou àquele cálculo. E aí está transcrita a nota técnica, isso passa a figurar do voto, e na nota, e agora também no voto, há a explicação do cálculo, de como se chegou ao número do passivo. Do exposto e considerando que consta do processo em tela, voto por declarar a perda de objeto do pedido formulado pela Termonorte de interveniência da Ceron no CUST e no CCT relativos à termoelétrica Termonorte 2, acolher o pedido de interveniência para que a Eletronorte figure como interveniente, desde que a Termonorte figure como responsável subsidiária pelas despesas a serem primordialmente suportadas pela Eletronorte, é que vale a observação, senhores editores, é uma autorização para que a Eletronorte figure como interveniente. Não é uma determinação. A Eletronorte figura como interveniente, caso assim entenda necessário. Eu vou fazer essa observação no voto, para deixar isso claro. Determinar a Termonorte que pague ao ANS, em até 33 meses contados da publicação da decisão da proposta, o valor de 98, na verdade não é em até 33 meses, é com parcelamento em até 33 meses. O pagamento deve começar desde logo. O valor de R$ 98.862.112,05 a preço de junho de 2012, com atualização em 1º de julho de cada ano sobre os eventuais valores independentes de pagamento. E esclarecer, nos termos do item 28 do presente voto, o cálculo mediante o qual se alcançou o valor do passivo fixado no despacho 1515 de 2 de maio de 2012 relativo ao uso do sistema de transmissão para escoamento de energia produzido pela Termonorte 1. É o voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator.
Eu então proclamo que a diretoria decidiu declarar a perda de objeto do pedido de interveniência da Ceron, acolher o pedido de autorização para que a Eletronorte figure como interveniente, desde que a Termonorte figure como responsável subsidiária, e determinar a Termonorte que pague ao ANS o valor de R$ 98.862.112,05, valor esse que poderá ser parcelado em até 33 meses, com atualização em 1º de julho de cada ano dos valores independentes de pagamento. Esclarecer o cálculo conforme fixado em nota técnica da SRT e transcrito no presente voto. Próximo item.